se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Vamos focar em realismo, pipipi, popopô, popopô, pipipi, da realismo. Sim, mano, os caras adicionaram mais uma variante de arma que é mina de anime. Não que eu esteja reclamando, porque essas variantes são muito da hora. Eu queria que tivesse uma pra sniper, tá ligado? Os caras iam ficar puto da vida quando morre pro quickscope, tá ligado? Imagina se dá um quick no cara com uma camuflagem de anime. O cara ia pedir reembolso, tá ligado? Não tem como. Pra quem não sabe, tem uma... a primeira que eles adicionaram foi essa variante da Odin aqui, que é Dream Killer, que também é de anime, só que eu achei essa segunda mais da hora, porque quando você tá recarregando a arma, parece essa mina, tá ligado? Da Odin é meio que escondida, assim. Só dá pra vir em terceira pessoa e, tipo, essa aí dá pra ver. E, mano, isso aqui é uma LMG, tá ligado? Eu nunca usei ela, ela é LMG DLC, só que eu não usei ela porque eu não precisava pegar gold, né? Tô pegando gold pra Damascus. E eu não tenho ela upada, eu matei 10, mas foi tudo no gunfight, provavelmente, e eu vou ter que ver se é boa, espero que seja boa. Só que ela tá meio que transformada numa R aqui, é basicamente a G36, tá ligado? E, cara, quando você transforma uma arma em outra nesse jogo, às vezes é muito bom, às vezes é uma merda. Então, eu não sei se isso aqui vai ser uma merda, espero que não seja uma merda. Por falar em pegar gold, eu tô muito, mas muito, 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 muito perto de pegar Damasco. Tipo, eu tô uma coisinha assim, minúsculo, tá ligado? A minha secundária é essa bazuca aqui, porque eu tô pegando gold na bazuca e acabou, basicamente. Eu peguei gold no escudo, peguei gold na faca, peguei gold em todas as armas do jogo e só falta a bazuca. Aliás, eu peguei tudo na twitch.tv/double. Se você não segue, você deve seguir imediatamente, porque amanhã vai ter live da nova season do MW. Então, segue lá, obrigado. Bora procurar um Free For All da massa aqui. Um, porque eu quero fazer o desafio. Muita gente usa avante de escolta no Free For All, tá ligado? Então a chance é maior. E dois, porque eu quero ganhar com essa arma no Free For All, porque vai ser incrível. Ah, mano, é um mapa que me cai, velho. Ah, eu não gosto desse mapa no Free For All, mano. Mata-mata, domination é bom, mano. Free For All, não, eu não curto nem um pouco. E bora lá, mano, usar a nossa G36 de anime aqui. Caralho, mó da hora. Mano, tem que sair muito isso aí pra alguma sniper, tá ligado? Qualquer uma, velho, eu ia achar incrível. Pegaram o wave, pessoal. Mano, eu não sei porquê, mas ninguém usa esta merda aqui, tá ligado? É o bagulho que eu tenho que derrubar, mano. Absolutamente ninguém usa, cara. E o bagulho é 3 kills só. Eu não sei porque os caras não usam. Eu juro, velho, eu joguei tipo 3 partidas de mata-mata e ninguém usou isso aí, velho. Literalmente ninguém. Os caras só usam o wave normal. Aí, peguei meu primeiro kill aqui. Demorou tipo 1 minuto pra achar alguém. Quando eu achei, eu morri. Mas finalmente peguei meu primeiro kill. Cara, eu odeio esse mapa, velho. Tipo, eu odeio muito esse mapa pro For All, porque ninguém anda, cara. Ninguém anda, velho. É impressionante. Você trotando. Vai aparecer aqui. Oh, what the fuck? Oi, onde você tá? Where are you going, my friend? What? Ah, mano, pelo que eu percebi, eu não tô usando os attachments certo pra essa arma, tá ligado? Eu acho que ela precisa de muito mais munição do que ela tem no momento. Ela tem 30, mas ela não mata com 3 tiros, parece. Eu pensei que a variante do Rentão ia me dar uma força pay to win extra, mas pelo jeito não, esse jogo não é pay to win. Ainda bem, mas podia ser só pra eu gravar o vídeo, né? Só pra testar um bagulho. E eu vi você trotando. Aí o pessoal, mano, obrigado, velho. Cara, se não fazem ideia da minha felicidade, velho. Se não fazem 1% da ideia da minha felicidade quando os caras lançam isso aí, velho. Mano, achei um Free For All na Shipment, cara. Eu nunca joguei Free For All na Shipment, então eu não faço ideia de como vai ser spawn. Provavelmente vai ser um bagulho totalmente quebrado, mas só bora. Espero ganhar isso aqui, porque vai ser interessante. E... é, cara, vai... nice. Eu botei uns attachments na arma, mas não é nada que deixe ela super boa ainda, tá ligado? Eu preciso de mais bala urgente. 30 balas só nela não é o suficiente. Opa, tirar a minha. O cara nasceu ali e eu morri, velho. Eu nem sei nem da onde. Quer ver que eu vou nascer na frente de alguém? Não, milagre. Ai, que porra de spawn é esse? Por que que eu vi? Caralho, velho. Acho que eles nunca vão arrumar o spawn, tá ligado? Eu acho que esse, o spawn da Chip vai ficar quebrado pra sempre. Morto. Eita! Eita! Ok, eu ganhei, mas foi a partida mais desinteressante que eu já vi na minha vida, tá ligado? Tipo, eu matava 3, nascia alguém atrás de mim, eu morria. Eu matava 3, 4, nascia alguém atrás de mim, eu morria. Tipo, eu não sei nem se eu vou pôr isso no vídeo, tá ligado? Foi muito merda. Foi. Beleza, nice.
O cara tá tirando e o cara spawnando. Ô, tá usando cheater, cara. O cara tá de hack, bicho. Pelo amor de Deus, é óbvio. Aí, mano, fui pro modo normal mesmo, porque, mano, Free For All tava impossível, tá ligado? Tipo, é só os caras camperando essa hora da noite. Chega a ser impressionante. Eu não sei nem porque eu considerei jogar aquilo, tá ligado? Tipo, não, meu Deus, velho. Para de camperar. Para de... Essa arma não mata. Essa arma é horrível. Essa arma é muito ruim. Horrível, cara. Como é que uma LMG não mata com 3 tiros, tá ligado? Tipo, não faz sentido isso. Caralho, eu peguei um quad feed com essa arma, velho. Nem fodendo, mano. Opa, mais um ainda. Fiquei sem bala. Eu vou ter que pegar essa arma no chão, desculpa. Eu sei que o vídeo é sobre outra arma, mas fazer o quê? Fiquei sem bala, não é culpa minha. Aí, peguei Harrier, nice. Cara aqui em cima. O cara não morreu de algum jeito, mas beleza. Talvez dois, nice. Eu vou pegar V-Sight, foda-se. Quero nem saber, mano. Peguei V-Sight. Boa, boa. Só vamos. Ai, eu tô estunado. Não. Eu queria ter bala nessa merda, mas eu não tenho, velho. Morto. Deixa eu vazar aqui, velho. Ai, corre. Boa. Morto, boa. Mata ele, teammate. Você consegue. Ou não. Ou não consegue. E roubaram meu kill, né? Vou char nesse maluco aqui. Infelizmente não é com a arma que eu quero, porque eu fiquei sem bala, né? Mas a culpa não é minha, como eu disse. Apareceu todo mundo aqui. Não, o cara não rushou por algum motivo. O cara tem medo de rushar. Essa é a hora que eu morro. Essa é a hora que eu morro, velho. Porque eu não tenho como eu flipar meus streaks nesse jogo de merda. Nunca vou entender por que não dá pra flipar os streaks no MW, mas tudo bem. Ah, velho, eu não vou ir ali sozinho, não, velho. Os caras que pegam um AV aí, velho. Os caras que pegam um AV, que eu tô em 16 já, mano. Eu tô quase sem bala na MP5. Pô, tô com 30 balas só e é isso. Acabou. Se eu não pegar arma do chão, eu tô fudido. Mais um cara e eu tô morto. Eu não tô morto ainda, cara. Eu não tô morto ainda, mano. Eu não estou morto ainda, velho. Eu não sei como não estou morto. Eu preciso pegar a arma do chão, velho. Foda-se, eu vou me arriscar aqui. Pera, tem bala? Vai, tem bala, mano. Vamos ver, velho. Aí sim, porra. Pera, eu vou lançar meu Harrier aqui. Foda-se, o cara tá campeando ali. Foda-se, vai ser tudo explodido. O cara tomou tiro pra caralho, não. Essa arma, mano, eu ia... Ai, caralho. Essa arma é muito ruim em questão de dano, velho. Vocês viram isso, mano? Eu meti... Ah, velho, é que eu tô acostumado a dar 3 tiros no cara também, né? Tipo, isso que é foda. É que 90% das armas desse jogo é, tipo, 3 tiros pra matar no peito, tá ligado? Essa aqui é 4. E, tipo, ah, velho, não, não era pra eu ter morrido, velho. Não era pra eu ter morrido. Ele tava de 7-2-5, mas não era pra eu ter morrido do mesmo jeito, tá ligado? Tipo, porra, mano. Não sei, mas eu deixava o like de qualquer jeito, porque... Foi um streak insano, né? Você tem que admitir que o streak foi daqueles streak topzera, velho. Foi topzera, mano. Comecei o bagulho com o quad feed, daí eu só continuei dali, mano. Foi foda, velho. Foi foda pra caralho. Pena que não foi tudo com essa arma, né? Porque eu fiquei sem bala, mas... Mas enfim, mano, é basicamente isso pra esse vídeo aqui. Tinha gente perguntando se eu ia parar de postar multiplayer do MW. Não, é porque tinha acabado de lançar Warzone e eu tava muito no hype. E eu ainda tô gostando de jogar e vai ter mais vídeo Warzone, tá ligado? Mas não vai parar os multiplayer, porque eu gosto do multiplayer desse jogo. Às vezes eu tilto pra caralho, tipo, bastante, mas acontece. Se tiver vendo isso até aqui, comenta, sei lá, boa sorte pra eu pegar Damascus ou qualquer merda assim. Porque, cara, só falta as RPG, só que as RPG, mano, é a parada que mais demora, tá ligado? Eu peguei o escudo em live e nem isso demorou tanto, velho, mas as bazucas... Ai, meu Deus do céu, velho, demora pá. Caralho, pelo menos eu já upei todas no level máximo, tá ligado? Level 31 é level máximo de todas as bazucas e eu aproveitei o double weapon XP e upei tudo, mas... Não deixa de ser difícil pra fazer o desafio. Enfim, mano, se gostar do vídeo, deixa o like. Se não gostar, deixa o like. Me segue no Twitter e no Instagram. Os dois são Dumbos Underline. No Twitter eu posto umas merda aleatória. E no Instagram é foto do meu gato e do meu cachorro, basicamente. E aviso de live também nos dois, no Twitter e no Instagram. E no servidor Discord é discord.gg/doubles. Às vezes eu falo alguma coisa lá, mas é meio raro. Mas, sei lá, se quiser conversar, tá na descrição aí. É isso, mano. Até o próximo vídeo e... Peace out. O vídeo vai ser na nova season. Vamos ver. Espero que seja boa. Dá uma nova sniper pra mim. Pelo amor de Deus. Não aguento mais essas minhas sniper do jogo. Pelo amor de Deus. Quero uma sniper nova. Obrigado.